Salve nação, salve Flapixaba. Iniciando o nosso pré-jogo para Flamengo e Botafogo hoje pelo Brasileiro, 12ª rodada. Jogo fundamental, jogo precioso para nossas pretensões no Brasileiro, já que até o Palmeiras empatou ontem com o vice da Gama, então podemos nos aproximar na tabela. Então é um jogo fundamental para as nossas pretensões. Time que quer ser campeão brasileiro, é nessas horas que temos que mostrar força. Apesar dos desfalques, né? A começar pela zaga, já que o Léo Duarte já foi negociado, não irá jogar hoje. Então, enfim, iremos com o Pablo Mari estreando hoje em nossa zaga, né? Fora o Léo Duarte, também não contaremos com Everton Ribeiro, com Arrascaeta e nem com Diego Ribas, né? São os nossos desfalques, justamente os de criação, né? Os homens de criação. Por isso que o Jorge Jesus pediu para a integração do Reinier Jesus. Enfim, vai ser uma boa para a nossa equipe. Eu acho que deve ser o titular hoje. Acho que é uma oportunidade boa para ele estrear entre os profissionais. É uma oportunidade de mostrar o seu valor em um jogo importante. E é um homem de criação, né? O que nós estamos tendo falta nesse momento dos campeonatos que estamos disputando. A minha equipe, né, já não, ainda não saiu a escalação, mas eu né, escalaria o Diego Alves no gol, colocaria o Rafinha, Pablo Mari, Rodrigo Caio e o Trauco para essa partida, e também colocaria o Cuejá e o Arão no meio, assim como o Gerson e o Renier, né, formaria os quatro homens do meio. Colocaria no esquema 4-4-2, no ataque, Gabigol e Bruno Henrique. Essa seria a minha escalação. A gente não sabe como o nosso mister virá para essa partida. Fundamental para a nossa equipe, né? Enfim, vamos torcer, vamos apoiar. Já estamos aqui na sede. Daqui a pouco a galera vai estar chegando, a galera vai estar apoiando, vibrando sempre com o mais querido. Beleza, gente? Então, quem puder, se inscreve no nosso canal, deixa o like e compartilhe com os amigos. Beleza? Aqui sempre Flamengo no coração e Flapixaba na veia. Saudações rubro-negras e fiquem com Deus.